Esse modelo lindo que vocês viram do clipe vamos estar montando com transferência pros maninhos que fizeram a preparação da base do suíte logo Itália com colete de magnata e cinto a escolha com método de dois console, apenas em duas rodadas para poder estar usando com método de um console. Pros maninhos que não tem crampo, vocês podem montar essa roupa com método de dois console também, com tutoriais alternativos aqui no canal. Vamos comprar esse uniforme Gorka vermelho número 18, vamos estar deixando. Vamos estar salvando no primeiro slot porque vamos estar montando completo. Na sequência que vocês salvou, vai comprar esse macacão de corrida vermelho. Vai estar ativando a máscara Krampus, deixando na descrição a corrida dessa semana com um link para poder adicionar pelo Social Clube. Apenas por convite vai estar funcionando. Aqui no momento do carro vamos estar saindo. Vamos estar ativando o desafio contra o relógio. Vamos trocar de personagem. Vamos estar nascendo assim. Na sequência, em calça cargo, vamos estar comprando a número 10 cargo areia. E para dar aquelas nadadeiras vermelhas super legal, vamos estar vindo em bota emborrachada número 50, emborrachada escala de cinza. A máscara Krampus vamos ativar. Somente assim vamos conseguir juntar essas luvas no uniforme Gorka. E também pode ser o de opção. Entra na corrida novamente, ou se não, com o método de dois console para vocês fazer completo essas roupas bem legal, sem requerimento crampo. Entrou na corrida, ativou o desafio contra o relógio. Vamos estar vindo no trocar personagem. Vamos estar nascendo assim. E as transferências Krampus, se vocês nascerem numa pública, entra numa pena por convite. Passa a seta aonde salvou a calça e volta para atual. Vai estar bugando assim para vocês também. Agora, para retirar, coloca uma escuta LCD e cria duas sessões apenas por convite. Vem nas opções de luva, deixa número 50 para aparecer. Vai estar salvando assim com o nome de novo traje zero mesmo, não importa, apenas salvar no primeiro. Vamos estar vindo em Baldilônia agora, a número 64 vamos comprar. Mas tem essas codificações no masculino, nas roupas do cassino, aqueles paletó, cada uma dá uma brusa assim. Colocou essa calça esportiva, coloca a máscara Krampus novamente. Vamos estar transferindo para o homem. Sempre em uma sessão apenas por convite. Aqui ativou, vai estar vindo no trocar personagem. Vamos estar nascendo assim com esses paletó do cassino, que cada um dá uma codificação daquelas baldilonas, é bem legal. Vamos estar vindo aqui aonde fica as calças justas. Vamos estar comprando a número 18 Continental Azul. Na sequência, em tênis esportivo cano alto simples rosa número 2. As luvas número 12. O mesmo procedimento vamos estar mandando pro personagem mulher. E na sequência vai estar entrando o Fumergen. Pros maninhos que fizeram apenas em duas rodadas o método de dois console, praticando o Netcut, que é super bem tranquilo assim que pega o time. Dos 3 segundos pro círculo ficar branco, para não ficar vermelho infinito. Para conseguir fazer o método de dois console bem tranquilo, parte por parte, para montar super conjuntos. Aqui transferimos para a mulher, vamos estar nascendo assim, vindo a codificação. Aqui vocês vai estar entrando dentro do serviço porco fardado, deixando a posse de jogador. Passa a seta para o novo traje zero e volta para atual. Vai ficar assim para vocês. Essa primeira base de preparação. Aonde com essa dica vocês podem fazer com qualquer uniforme Gorka, com luvas à escolha. Cria duas sessões apenas por convite. Agora vocês vai estar salvando na loja mais próximo. Salva aqui desse jeito mesmo. Coloca o traje da Chica Louca, força o círculo laranja. E se nascer na sessão pública, muda para uma sessão apenas por convite. E caso não transferir a roupa, vocês saem para o modo história e volta para a sessão apenas por convite. Mas essa dica para os maninhos que tem a crampo. Vamos colocar a corrente Elo Grande Ouro número 29. Nesse full merge que eu vou deixar um tutorial na descrição para vocês fazer bem rápido para poder usar com o método de um console depois. Aquelas correntes que eu deixei é para dar o fone vermelho, mas vocês podem escolher o fone que vocês querem. Cada corrente. Ou se não, crachás IA. Deixando já no conjunto crachás e deixando outro tipo de corrente. Aqui ativou, vai estar nascendo assim também. A Elo é aquela que mantém qualquer acessório que está no feminino. Entra no missão competitiva porco fardado, deixando a posse de jogador. Passa a seta para o novo traje zero e volta para atual. Vai bugar sim para vocês também. Mas no fundo dessa blusa tem um bustier cortado, aonde vocês removendo com a máscara química,
vai poder passar qualquer cinto nessa preparação. Essa preparação é específica para vir com bustier escortado. Nasceu na sessão, vocês podem estar vindo em bracelete e podem deixar tanto no braço direito e no braço esquerdo. Agora vocês vai estar salvando assim, serve para passar manga longa e também qualquer codre policial, ou cinturão de paramédico, ou aqueles tipo de cinto de corrida colorido legal. Bugou a máscara química nesse conjunto, salva assim na loja do chapéu. Na sequência que vocês salvar, vamos estar entrando aqui dentro do serviço titânico. Confirma para estar jogando sozinho. E após vocês nascer aqui dentro, vocês vai estar vindo até a loja de arma aqui dentro do serviço titânico. Vai estar colocando o respirador e retirando para quitar a máscara química. Vai estar salvando no primeiro slot. E agora vocês podem estar escolhendo o cinto de opção. Eu quero o codre policial. Vou para a pública. Nasci assim. A pena vou estar entrando dentro do serviço porco fardado, deixando a posse de jogador. Tudo bem tranquilo. Passa a seta para o novo traje zero. Já vai estar passando o cinto que vocês escolheu, quitando a blusa do bustier escortado. Vocês podem complementar a mochilinha branca e o capacete vermelho que vai ficar bem legal. Eu espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço do Manenoki. Fica na paz todos. E até no próximo vídeo que sai para vocês no canal No Capricho. Fui!